Meu nome completo é Aires Mendes de Abreu. Não, Ayres Mendes de Abreu. Nasci no dia 29 do 4 1955 em Pombal. As boas imagens que eu guardo foi já ir à escola, que é muito importante. Fiz a quarta classe. Quando cheguei à terceira classe, o meu pai já estava em França. Meu pai foi para a França em 1954 e eu, quando saí da escola, quando fiz a quarta classe, antes de fazer a quarta classe, meu paizinho já me tinha levado para lá uma bicicleta para eu andar já e à escola já. para pôr os meus colegas já estava mais ou menos já tinha aquele privilégio que alguns não tinham por, por meu pai ter ido para o estrangeiro. E por isso fiquei assim um bocadinho, na minha infância, assim, um bocadinho surpreendido por ir para o estrangeiro. E comecei a aprender porque é que, que ele foi para o estrangeiro. E comecei a ver que era para ir ter uma vida melhor. E eu nessa altura, era jovem, ajudei a minha mãe na agricultura um pouco. E trabalhei um pouco na construção. E, e o meu pai, antes de eu ter 15 anos, decidiu de me levar à França, que ele, estava a fazer, ele trabalhava a fazer fábricas de perfume, estava na construção civil, e como já tinha um bocadinho de experiência, ele já levava para a companhia dele, já levou muita família do, do meu lado para construir na construção. E ele soube que eu para não ir para Angola, para os, para os países da África, para Moçambique e tudo, quem fosse tivesse antes dos 15 anos em França já optava para não ir para a Angola. E eu então a minha primeira entrada foi antes dos 15 em França, mas depois vim outra vez para Portugal. E aos 17 anos ele tinha um patrão que precisava de mão de obra e eu fui com um time meu que também tinha já um carro que foi ele já que o levou para a França. Fui para a França com 17 anos e comecei a cheguei lá no domingo e comecei a trabalhar na segunda-feira, no patrão dele, que ele me pediu. E eu então aí evoluí um pouco uh, na, na, na construção com o meu pai, que já era na construção. Fiz um pouco tudo, mas a minha primeira profissão foi ladrilhador. Pronto. Ladrilhador. Eu, eu fui, o meu pai optou por eu ir para, para ladrilhador, lá tinha um amigo, e trabalhei em teus. 20 anos na, na, na construção, passado 21 anos. E depois fui trabalhar para um restaurante e, e, e fiz carrelagem para a senhora e ela gostou muito de mim, de eu trabalhar assim, bem na carrelagem e optou por eu me, me empregar os fins de semana para trabalhar na restauração. E eu então, como era um trabalho limpo, eu ia pronto, um trabalho limpo, eu, porque é que não vou fazer os fins de semana na restauração para me fazer dinheiro? e então comecei a ganhar muito dinheiro comecei a ganhar dinheiro na, na restauração à noite e aos fins de semana quase tanto que eu ganhava durante o mês a trabalhar para o patrão a fazer garçom depois vi que, que aquilo havia muitas gorjetas. Uh, como era preciso fazer comer e tudo e, e a senhora fazia o comer para eu levar para outro dia para para, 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 a restaura, para, para, para a construção já nem precisava de fazer comer mas, entretanto, a minha mãe também foi à França, mas não gostou. Então, fiquei eu sempre a fazer o comer com o meu pai e com os meus irmãos. O meu irmão está lá. lá. Mas, como depois optei para a restauração, vi que me faziam o comer e aquilo era mais limpo, mudei de profissão entre os 21 e os 27. Mas, entretanto, encontrei a Lucinda, a minha esposa que é hoje, a mãe das minhas três filhas, e depois trabalhei nessa, na, na restauração nesse tempo. Dos 21 aos 27. Mas, como era um trabalho muito. de família era muito complicado, eu então. Como a minha senhora era arquiteta e estava na construção, eu optei por ir para a construção. Optei por ir para a construção a trabalhar só para a minha conta. Só. Ela fazia os projetos e eu fazia os prédios e comecei por fazer casas e depois comecei por fazer prédios. E isto evoluiu rapidamente porque era um trabalho em família. Quer-se dizer, ela fazendo os projetos e eu, eu fazendo a construção, era, era tudo em casa. E como foi, era tudo em casa, eu tive sorte de encontrar um bom terreno para fazer boas casas, bons prédios e para ganhar a minha vida. Então ganhei a minha vida bem até aos 50 anos a trabalhar. Então, com 50 anos, tive um projeto de ver refusado e os empregados não estavam a chatear cheio. Minha senhora disse para eu fechar, eu fechei. E um que a partir daí achei que tudo o que eu fiz até os 50 anos, na construção civil, bem, bem, bem aproveitada, também com um bocadinho de sorte, procurar por ela, bem atendida, que a sorte não vem sozinha. Que tudo agora, ultimamente, que eu tenho comprado, que tenho investido muito em Portugal nos últimos anos, também tenho procurado, mas também tenho investido bem. Agora não invisto em França, mas invisto em Portugal. Quando era criança, eu já tive-me a bicicleta. Depois, o meu sonho foi de ir para o estrangeiro para ganhar, para ter um carro. Eu, pois, eu tinha um irmão que tinha um, dois cavalos e disse-me se eu tirasse a carta que me dava dois cavalos, A primeira vez. Eu ganhei coragem e tirei a carta. Com 18 anos, ele teve-me oferecer o carro. E pronto, a partir daí já foi um dos meus maiores sonhos, já. Depois, bem entendido, depois, na mocidade, o que é que a gente sonha? De arranjar uma rapariga para casar, que é o mais importante. <laughs> o meu sonho está ali, está ali para, para fazer aquele, aqueles armazéns aqui para pôr os meus carros todos. É esse. Esse, agora é o, o último sonho que eu tenho. Um dos, dos sonhos que eu já, tenho, já, já encontrei: o terreno, que, é, que é, era o mais principal. A arquiteta vai trabalhar, mas ela tem muito trabalho, mas vai arranjar um bocadinho, depois fazer o mais rápido possível. Os valores é, é, é respeitar as pessoas todas, todo, do, do mundo, que seja branco, que seja tudo, desde o momento que eles ele respeitem, respeitar os outros. Para começar, a gente tem que respeitar os outros antes de nos respeitar. É que uma, a primeira palavra é, é, é dizer sempre cumprimentar as pessoas, dizer bom dia, boa tarde e boa noite. Isso é o principal. Associativo, olha, eu fui, fui, fui sócio do Liria enquanto ele foi da primeira divisão, pôs-os ajudar. Eu nem os jogos era tudo para ajudar associações como a academia do Bacalhau, outras associações como por exemplo ir dar para as, para, para as pessoas idosas gosto de dar muito importante gosto de dar quando vejo que é necessário porque se vejo que não, que não merecem também o dinheiro costuma ganhar a Portuguesa é uma nação é o país mais bonito do mundo é é onde eu nasci e depois eu é o que eu costumo dizer é há muitos países no mundo mas só há dois é portugal e os outros é assim. E é há uma maneira de defender o nosso país. Porque eu já visitei 20 países do mundo e encontro o sítio que agora... Eu nasci em Pombal, mas optei por estar no Algarve já há 26 anos. Mas agora adaptei-me optei aqui ao Algarve e os outros países todos do mundo que eu vi. Acho que o Algarve é um país, é um sucesso total. E é por isso que eu estou já aqui há dois anos, definitivamente. Todos os portugueses que conseguem como eu consegui na, na vida é o que, mal que eu desejo e conseguem com boa saúde e com unidade que, e com muito respeito que é o mais mais importante na vida é um orgulho a gente respeitar os outros e ser respeitado a que seja rico ou pobre mas que toda a gente avance nesse sentido porque o mundo às vezes está está muito estragado em certas coisas isso é pena porque eu a minha mãe do Como nem só as pessoas que roubam na vida, também há pessoas sérias que conseguem na vida. Porque se não era só havia ladrões e havia muita, muita polícia para fazer o trabalho. Então, a gente pensando não, a gente sendo honesto também consegue na vida. É isso que é muito importante para todos os portugueses. E, e quando disse é, é bonito, a gente passa uma porta e passa sempre e grito, não, não deve nada a ninguém. Isso é muito importante. Que há muita gente que não pode dizer isso é a pena porque nós temos no nosso país Portugal está bem visto no mundo inteiro. Mas há, há sempre o um extremo. É pena, mas não podemos fazer tudo a 100%.